a capital foi o primeiro município a ser criado no Amapá. Abriga a maior parte da população do estado, estimada em 456.171 habitantes, concentrados na área urbana. Possui um território de 6.562,41 km². Localiza-se na região sudeste do estado, estendendo-se da margem esquerda do rio Amazonas até a nascente do rio Maranhão. É a única capital brasileira cortada pela linha do Equador que divide o planeta em dois hemisférios. Macapá é um município que apresenta significativo número de hotéis e pousadas em relação ao restante do estado. Também concentra os cartões postais, como o Monumento Marco Zero do Equador, onde foi construído um obelisco para a observação do fenômeno do equinócio, que marca a mudança de estações. Outro ícone da capital é a Fortaleza de São José de Macapá, construída em 1782 para proteger a cidade de invasões. O complexo Beira Rio é formado por trapiches, quiosques e restaurantes que atraem visitantes durante todo o ano, com uma vista privilegiada da Orla de Macapá. A capital ainda conta com o Estádio Olímpico Milton de Souza Correia, o Anzerão, cuja linha que divide o gramado também é a linha do Equador. Os jogadores mudam de hemisfério durante as partidas. Nos balneários de Araxá e Fazendinha, os atrativos são a gastronomia, com destaque para pratos como camarão e peixes, preparados de diversas maneiras. Outro ponto forte na capital são as manifestações culturais, que misturam sabedoria popular e valores históricos e culturais, sendo o Mar Abaixo, com seu ciclo anual, o mais conhecido, com tocadores de caixa e dançadeiras vestidas a caráter com saias rodadas e blusas floridas.
free.